wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Faz uns 10 dias mais ou menos que eu não coleto água. Eu tenho 110 litros de água ali na minha caixa d'água. Eu perdi a minha mangueira lá em Barra de Caravelas. Eu esqueci no pé de uma árvore lá e fui obrigado a comprar uma mangueira nova. Tá aí nossa mangueira nova. Tô me enchendo a caixa d'água. Eu comprei 15 metros de mangueira, mas o cara lá foi gente boa e eu vi que ele cortou uns 18 mais ou menos. Contei a minha história, cortou uns 18 metros mais ou menos. E é isso, pessoal. Agora temos mangueira de novo. Agora é verde, não é mais laranja da cor da nossa Kombi. É, tem muita coisa mudada aqui, mudamos nossa escada também. Nós estamos aqui em Arraial da Ajuda, ó, com esse monte de gente. Tá cheio de gente, isso aqui também é um motorhome, ó. E aí, Barão, nada melhor do que farejar em Arraial da Ajuda, né, cara? Diz aí, conta pra galera que você gosta muito daqui. Aqui é legal, pessoal. Tem água potável, ó, nós estamos enchendo nossa caixa d'água. Tem energia num poste lá longe, lá, então muitos da galera aí tá usando a energia. E é uma cidade turística, né, meu? Então é cheio de turista. Você que vende uns artesanatos, algumas coisas assim, vem pra cá que vocês vão se divertir bastante. Se você olhar lá na Overlander, tem umas treta aí com o pessoal que empina a moto e não sei o que, mas isso aí é o de menos. A gente se diverte pra caramba num lugar aqui. É só respeitar o espaço deles, que eles respeitam o nosso e tá tudo certo. Chega final de semana, a galera fica só no grau aí, né, meu irmão? É, também. Deus o livre, é uma barulheira, né? Barão, barão se assusta. Ó, você melecou tudo na câmera, cara. Barão fica assustado, galera, né, agora, com essas motos aí. Deixa essas motos aí. Deixa essas motos aí. Olha os caras no grau, Barão. Por isso que sua pizza chega revirada, cara. Quase um show do Beto Carreiro, né, gordo? E vai seguindo viagem aí, os hermanos. Aê, boa viagem! Tamo junto! Quem quiser, segue lá, galera. Ó, Aventureiros X América. Ó, que legal a trip deles. Um ônibus super bonito, né, cara? Massa demais, sucesso aí na trip de vocês. Bom, vocês podem ver, galera, eles estão lá parados coletando água. E eu vou contar um segredo aqui pra vocês. Uma hora é o tempo de espera lá na mangueira pra poder encher as caixas d'água. Você sabe quantos litros ele tem lá na caixa d'água? Rapaz, é uma hora pra carregar, eu ouvi falar. Rapaz, 800 litros, galera, é mais que a caixa d'água aí da sua casa, provavelmente. É muito litro d'água, né? Eu acho que deve durar ali pelo menos uma semana pra ele, assim, se economizar. Se fosse eu, ia durar o mês inteiro. Até mais, se duvidar, bem mais que o mês inteiro. Tem uns 3 dias que só chove, meu. O tempo tá meio virado aqui, ó. Não tá aquele tempo legal. E aí eu nem saí da Kombi quase, aproveitei resolver tudo que tinha pra resolver aqui. Tô pronto pra viajar, meu. Subi o Nordestão. Arraial da Ajuda, a ideia era vir pra cá mais como ponto de apoio, só trocar a bateria. Mas eu acabei fazendo várias outras coisas aí na Kombi e isso foi muito bom pra mim também. Aqui é um lugar legal, tem outros aventureiros, tem água, tem luz, então é um lugar bem legal. Barão ganhou um osso. E aí, Barão, fala pra galera que você ganhou um osso. Ganhou um osso, seu Reinaldo. Seu Reinaldo é muito legal. Mora nessa combinha amarela aí do lado. Tem uma galera massa aqui, meu. Ô, galera, no último vídeo eu prometi pra vocês que ia levá-los à praia.
Então vamos deixar nossa Kombi aí para trás, ó. Choveu pra caramba aqui, pessoal. Choveu muito e não deu para eu filmar para vocês. Tá ali uns 3 dias que eu tô intocado na Kombi ali. Descobri que minha dor de cabeça era sinusite, galera. E, putz, sinusite é de tocar o terror, meu. E fiquei mal pra caramba aí uns 3 dias, então nem gravei quase nada. O Barãozinho já tá indo lá na frente, ó. Vamos passear na praia. E aí, Goldo, vem cá, vem cá. Vem cá, vamos tirar esse chiclete aí. Ó, já jogaram chiclete no chão, grudou na pata do meu cachorro aqui, ó. É, povo nojento, né, Barão? Povo porco, meu Deus. Vambora pra praia, filho. Barão, Barão, junto aqui comigo. Vem cá. Vamos lá, juntinho aqui. Junto comigo. Barão, essa aqui é a pracinha da igreja, né, Barão? Olha lá que legal, pessoal. Tem um monte de lojinha de artesanato ali. Quem ia ficar doido aqui é a Thaís, né, Godo? A Thaís ia ficar maluca aí nas lojinhas de artesanato. Não é muito minha vibe fazer essas compras também, até porque eu nem tenho espaço na compra pra carregar as coisas. Vamos lá na igrejinha. Ó, chegamos aqui, ó, na igrejinha de Arraial, né, Barão? Muito legal lá atrás, pessoal. Ó como é bonita a igrejinha, né, Godo? A igrejinha é bonita demais. Aê, galera! Nós estamos aqui na igrejinha, você já viu que linda! E olha quem que nós encontramos aí, ó. O seu dinheiro. Baixinho da fita, da meu. A fitinha que a gente comprou, não sei se você lembra. Eu não lembro, não. Olha a história da fitinha. Viu só? Obrigadão, irmão. É a fitinha, é o baixinho da fita aqui de Arraial. Nós encontramos com ele 2 anos atrás, quando nós passamos por aqui, descendo rumo ao Ushuaia, que nunca chegou nesse canal. Eita, nós. Pandemia do caramba. E aí, baixinho? Como é que tá as coisas aí, Arraial, moço? Arraial cada vez mais tá melhorando, graças a Deus, né? Cada depois vez mais bonito. Depois de 2 anos atrás dessa pandemia, mas hoje, agora, graças a Deus, cada dia que se passa aqui não para. Cada dia mais gente, pessoas boas. Um momentozinho só. Ó, oh, vende aí, vende aí. Você vê aí, ó, regra aqui no Arraial, tu comprar a fitinha do baixinho e amarrar lá na cerquinha da fé, lá no fundo. Então, nós vamos lá, eu vou mostrar pra vocês. É, Barãozinho, esse ano nós não vamos amarrar a fitinha aí da fé. Porque além de liso que estamos, nós já amarramos uma vez aí. Vamos amarrar de novo, né, pessoal? Já tem tanta fitinha aí, cara. É legal, eu acho bonito, mas se soltar daqui pra onde ele vai? Eita, nós. Então dê seu nó aí com segurança. Eu não vou amarrar hoje, não. Mirante das fitas, Gordo. Mirante das fitas, galera. Aqui é bem bonito. Nós vamos descer lá na praia, lá, vou mostrar pra vocês. Ó, que irado, né? Massa demais, é um lugar que eu recomendo vir conhecer, Arraial da Ajuda. Pode vir que não vai se arrepender não. Bora, Barão! Vem! Vamos, vamos, vamos! Vai, Barão! E aí? Vamos descer, Barão? Vem, vem! Vamos lá no banheiro da Santa, vem, vem, vem! Gordo! Vem! Vem, vem, vem! Ô galera, nós estamos descendo a escadaria aqui que vai lá pro banheiro da Santa. E depois ali do banheiro da Santa nós vamos lá na Praia dos Pescadores, né, Barão? Olha aí como é linda aqui a escadaria, né, cara?
tem o nome das praias aí, ó, Mucugê, Pescador, Araçaí, Apaga Fogo. São algumas das praias aqui de Arraial da Ajuda. Claro que nós não vamos conhecer todas, pessoal, porque não é o nosso tipo de turismo. A gente está longe do mar com a Kombi. Então nem toda praia dá para ir a pé assim, meu, igual a dos pescadores aqui. E nosso tipo de turismo vocês já sabem, é ficar lá na frente do mar, perto da cachoeira, o mais próximo possível do lugar. Isso a gente não consegue aqui. Aqui tudo é muito caro também, então a gente não vai conseguir ficar muito tempo mais aqui, galera. Nós vamos embora, acho que hoje ou amanhã ainda. É, Guto, consegui viagem, né? Aqui então a imagem de Nossa Senhora da Ajuda e aqui é o banheiro da Santa, meu. Aqui é o banheiro. Antigamente dava-se de entrar e tomar banho. Hoje não dá mais. Eita, barão. Galera, caía até água aqui, viu, barão? Tinha até água que caía aqui e tal. Dá pra ver ali, ó, tá vendo? Acho que eles mudaram aí. Então já não se toma mais banho aqui. Se toma banho aqui, ó. Dizem que quem bebe dessa água aqui, ó, volta aqui pra Arraial. Então vou fazer minha cota aqui, ó. Tomar de novo a aguinha da Santa. Que eu já tomei uma vez, hein, cabrão? Vem tomar água da Santa, vem. Vem, Feijão. Vem, Gordo. Aqui, ó. Vem cá. Pai não vai te molhar, não. Bebe água aí. Bebe água aí, cara. Ó. Fresquinho, pai. Aguinha, mãe. Que delícia. Água da Santa de Arraial. Boia? Vem, vambora, vambora, pessoal. Vamos seguir aqui, nós vamos sair lá na Praia dos Pescadores. Barão, junto aqui. Vou pôr a coleira no barão, que agora tem um pouco de trânsito. Vambora. Lá vamos nós, né, Gordo? Vamos pra praia, pai, vamos pra praia. Essa daqui é a estrada da balsa, né, barão? É a estrada que liga a balsa de Porto Seguro a Arraial da Ajuda. Então, se você vier pra cá por Porto Seguro, você vai ter que passar uma balsa, meu. E ela é meio pesadinha, tá, galera? A gente já passou pro lado de lá, dois anos atrás. Passamos por lá, fomos pra Santa Cruz, Cabralha. É muito bonito ali a costa do Descobrimento. Então, por causa do valor da balsa, a gente também não vai seguir pra lá, não. Vamos seguir mais pro norte, um lugar inédito que a gente ainda não gravou nesse canal. Saímos da estrada da balsa, que é ali atrás, e estamos seguindo aqui até a Praia dos Pescadores. O caminho é bem bonito, de repente dava até para dormir por aqui, né, barão? Tem alguns carros estacionados aí, é um lugar que parece legal, né, meu filho? Já vai deixando seu território aí. Vamos seguir em frente, pessoal. É, barão, aqui tem um grande porém, cara, pra gente dormir próximo da praia aqui não tem... Sol não, meu irmão, ou seja, sem energia solar, sem energia na Kombi, impossível vir parar aqui. Não dá não, meu, tem que ter sol. Pega só um fiapinho de sol aqui, deve ser só por um trechinho do dia, ó. Chegamos na Praia dos Pescadores, aí ó, esse aqui diz que é 1.12 de acesso. E aí, Gordo? Você já tá aí, meu irmão? Vamos lá na praia, cara, fazer um rolezinho. Chegamos na Praia dos Pescadores, galera, e aqui é muito irado, apesar de ter algumas algas mortas aí no chão, a praia é muito linda. Olha aí o cachorrão, cara. Eita, nós. Olha que legal, galera, esse quiosquinho aí, todo cheio de boia, cheio das coisas. O barão fazendo amizade, ou não, né? Vambora, barão, vem. Vem. Deixa ele aí. É macho também, cara. A cachorrada macho aí tem se dado bem com o barão também é bem sociável. Vem cá, vem. Bom, galera, nós vamos seguir nossa caminhada aqui pela Praia dos Pescadores até lá na praia de Mucugê, que é onde a gente vai subir de volta para Arraial. A praia é bem bonita, meu. Olha aí que paraíso, galera. Que lugar incrível, né, meu? Massa demais. Eu e o barão amamos, queria estar estacionado bem ali. É, Gordo? A gente queria estar estacionado aqui pertinho, fala pra galera. Isso sim é um castelo de areia, meu. Olha aí que da hora, né, galera? Eu acho que a criancinha tinha uns brinquedinhos com
Mar de Castelo. Altarão, onde já tá. E aí, gordo? É o mar, pai. Essa é salgada, essa aí não adianta você beber. Quer beber água salgada, doido? Muito legal de molhar as patinhas aí, galera. Ah, você gosta, né, Barão? Bebe não, cara. Vambora, vem. Deu sede, né? Não quis tomar água da Santa, tá vendo? Tô fazendo doce pra beber água da Santa, pai. Ô, galera, aqui a praia basicamente foi apropriada por vários hotéis, pousadas e tal. Então, esqueçam aquela restinga que tem em beira-mar ou qualquer coisa que a gente via lá no Espírito Santo. Aqui o negócio é grana, galera. Aí, um murão de concreto enorme empenhando a praia. Tá feia a praia, né, Barão? Barão, Barão, vem aqui. Vem cá, Barão. Fala pra galera, meu filho, que já estão passando há um tempão por esse muro de concreto aí, ó. Aí é o Eco Park, galera. Eco Park. A gente filmou de drone aí uns vídeos atrás e, cara, o lugar é bonito. Olhando de cima é bem bonito. Claro que a gente não tem dinheiro pra entrar e conhecer. Acho que também Barão nem pode. Então, fica a dica aí. Um lugarzinho pra vir passear. Ó, estão quase chegando na Mucugê ali, galera. Ó o movimento. Ó o tanto de gente. Eita, cheio, arraial tá cheio e hoje é terça-feira, então já imaginem. Praia lotada, hein, Barão? Praia tá lotada, hein, cara? E agora? Olha aí, a praia tá fervendo, pô. Cheio de gente. Praia tá lotada, como tem que ser, hein? Arraial da ajuda. Ainda bem que não gosta de ficar isolado. Eu não gosto muito desse tipo de praia, assim. Tem mais guarda-sol do que gente. Praia de Mucugê, tenho certeza que deve estar muito vento aí na câmera. Mas olha que bonito, pessoal, nós vamos fazer uma caminhadinha até aquelas pedras lá. Cheio de gente, tá vendo? Bora lá, Godo. Vamos olhar essas patas aí, meu filho. Vamos olhar as patas sujadas de alga. Cheio de alga no chão aí, pessoal, dá uma olhada, ó. Tudo alga morta que a maré trouxe, fica até meio espumante. Vai bater nojo dessas coisas, é coisa do mar. A gente nada ali, é a mesma coisa tem aqui tem lá. O Barão gosta muito, né, gordo? Diz pra galera que você gosta muito. Bem bonito aqui, tá, pessoal? Ah, vocês conseguem ver os quiosques da praia, a maioria todos cheios. Tem esse espaço bem legal aqui, me lembrou um pouco de Coqueiral também, assim, quando a maré é baixa e fica com a areia toda ondulosa, assim. Fica bem bonito, né, galera? Vamos lá, Barão, vamos lá molhar as patas. Boia, boia, boia. Salgado de zóio. Olha as patas aí, meu filho. Diferente, né, pai? Muito legal aqui, pessoal. Olha que lindo, né, cara? Pena que tá cheio de gente. Barão, vambora lá pra Kombi pra você tomar água boa. Essa água aí é salgada. Eu falei pro Barão antes da gente sair lá da conta, falei pra ele, cara, bebe água aí. Ele fez com doce, não quis beber água. Agora tá aí, ó, bebendo água aqui. Também não quis beber lá na Santa. Tá fazendo show. Agora que cansou, quer água, né, vagabundo? Bora comer o acarajé, cara. Vamos lá comer o acarajézinho, né? Aí, galera, viemos aqui na acarajé da Tia Isa, ó. A banquinha da Tia Isa, ela faz os acarajé aí. Isso que é bom, né, dona Isa? É muito bom, fica aqui na praia de Mucugê, então se você vier mandar passear, bem de frente aqui, ó, a pedra onde baixa a maré aí. É, meu, vamos comer um acarajézão, vamos ver, eu vou falar pra vocês se é bom, não é, hein? Vou falar. Bom, galera, Tia Isa é daquelas baianas retadas mesmo, raiz, baiana raiz, tá fazendo ali pra nós o acarajézão, falou que vai ficar monstro. E daqui eu vou fazer um videozinho com o drone aí, que graças a vocês aí que participaram da nossa última campanha, eu consegui conquistar um dronezinho novo. Muito obrigado a vocês, galera. Eu espero que a qualidade do canal mude, que fique um negócio da hora pra vocês assistirem aí.
Então, vou fazer um voozinho de drone aqui. Valeu a todo mundo que apoiou a gente. Tamo junto. Sorteio dia 7 de maio, hein, galera? 7 de maio pela Loteria Federal. Nosso dronezinho Spark. Eita, vai achar um dono novo. Isa, feita com muito carinho. É, ele é bonzinho, ele é um bebezão. Feito com muito carinho ou não? Muito carinho e muito amor. Ó, oh, que coisa mais linda, pessoal. Dá uma olhada nesse acarajé, galera. O certo é comer com a colherzinha ou com a mão? Primeiro você vai comer com a colherzinha, se for comer com a mão, você vai se sujar todo. Entendi. Aí você vai comer com a colherzinha e depois que ele trazer a mais, você fecha ele e vai morder. Legal, valeu, tia Isa. Fica à vontade. Obrigado, viu? Cara, virei a pimenta aqui, meu. Sou muito desastrado, cara. Fui ligar a câmera aqui e virei a pimenta. Galera, que coisa mais linda esse acarajé aqui, meu. Ó. Vamos tentar pegar um pedacinho aqui, galera. Olha que lindo, velho. Camarãozinho. Eita porra. Baguncei, foi tudo aqui. Ó. Mais, galera, eu nunca havia comido acarajé. Muita gente fala, pô, mano, mas é, o acarajé baiano é diferente, não sei o que. Galera, não comi de lugar nenhum. Nunca comi acarajé, nunca na vida. Essa é a primeira vez que eu tô comendo. E eu confesso pra vocês que gostei muito, cara. Não sei por que é feito e tal, mas é muito bom, cara. O que você quer depois do rolê? Tomar uma água, paijão? Toma aí um gole de água, paijão. Aqui comendo o acarajé, tô me perguntando o que será que é feito, meu. Ele tem tipo uma casquinha, ó, bem crocante, tá vendo, galera? E aí por dentro aqui, tipo, fica mais molinho, ó, que da hora, tá vendo? E aí eles colocam o recheio, ó. Pelo visto tem um tipo um vinagrete, tem camarãozinho, ó, que da hora. Ah, tá muito bom, cara. Nem é pra fazer inveja. Nem é pra fazer inveja pra vocês, galera. É algo que eu nunca comi, que eu sempre achei muito interessante. Eu acho que deveria experimentar aqui na Bahia. Acho que nada mais rude que uma baiana na praia de Real da Ajuda pra comer um acarajézinho pela primeira vez. A parte mais difícil desse rolê é quando você deixa a praia de Mucugê pra trás e sobe o ladeirão, meu. É um baita ladeirão, né, Barão? Tamo ferrado pra voltar lá pra vilinha, cara. O segredo é ir de boinha. No seu tempo, devagarzinho, vamos subindo. Muito trânsito na Avenida Mucugê. Trânsito intenso aí de carro. Lá pra baixo fica a praia, um baita decidão. E por aqui é tudo pousada, pessoal. Cheio de pousada, tá vendo só? Bora, bora, bora. É, uns dois vídeos atrás aí do canal, passei por isso aqui de noite e tava muito cheio, galera, como vocês puderam ver. Se você não assistiu os vídeos de quando a gente chegou aqui em Arraial, volta aí uns dois episódios, vocês vão ver como isso aqui é lindo, cara. E de noite tudo cheio de movimento. Tudo vazio, galera, dá uma olhada aí. Muito vazio, né? É, Barãozinho, só nós aqui, cara, passeando no Arraial uma hora dessa. Restaurante, bares, tudo, tá tudo fechado.
dia a galera vai pra praia e de noite vem pros barzinhos, restaurantes. Massa, né, cara? É uma cidade que tem, assim, uma vida quase que 24 horas. Sempre tem algo pra fazer, algum rolê, alguma coisa. Muito legal.